pessoal, no vídeo de hoje eu vou testar a receita de slime com cola caseira, que eu vi em muitos canais aqui no YouTube, mas eu não sabia se dava certo ou não. Então hoje eu vim testar. Se inscreva no canal, deixe seu like. Então, gente, já tô aqui com os ingredientes e vamos começar. Primeiro, pra gente colocar 3 colheres de farinha de trigo. Então, vamos lá. 1, 2, 3. E agora, para colocar 1 xícara de água. Aqui já tá medido. Tá, então agora eu vou mexer aqui bem até dissolver as pelotinhas de farinha. Então, gente, eu já dissolvi aqui. E agora tá falando pra gente levar ao fogo pra engrossar. Então, gente, olha, eu já levei ao fogo e ficou assim, ó. Engrossou. E aí falou agora pra gente levar pra geladeira pra esfriar. Então, isso que eu vou fazer. Enquanto isso, eu vou preparar o meu bórax, porque depois a gente vai ativar e ele vai virar um slime. Então, gente, eu já levei pra geladeira, já esfriou. E olha, engrossou um pouco mais depois que esfriou. E eu vou pôr um corante pra não ficar essa cor assim, meio bege. Foi demais. Tá, e agora vou mexer. E agora vamos lá. Esse é o truque de mestre dessa receita. É para colocar 1 colher de chá de cola branca, mas é só 1 colherzinha, para a cola soltar o PVA nessa cola caseira, né? E aí ativar, ó. Então aqui, vou colocar aqui. Pronto. E agora eu vou misturar. Agora vamos ver, né? A hora da verdade. Vamos ver se vai ativar a nossa cola caseira ou não. Então eu vou pôr um pouco de bórax. Vou ativar. Tentar ativar, né? Eu não sei se isso vai virar um slime. Então, gente, eu vou ir colocando o bórax e se ativar eu volto para mostrar para vocês. Então, gente, eu já ativei. Fica com uma textura diferente da slime, mas funciona. Fica com uma textura mais parecida com a moeda, mas até que funciona. Fica diferente, ó. Não fica muito parecida com slime, mas vira meia que a moeda, fica mais parecida com a moeda. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau e até o próximo vídeo.